A gente colocar na sacada, só que a gente não fica muito na sacada, então a gente vai colocar aqui na frente de casa, porque aí quem quiser ficar aqui na rede, tudo balançando, aí de vez ficar na sala, fica aqui na rede, né, tirando um lazer. Aí eu comprei umas buchas, que é reforçada, e uns parafusos, agora vamos furar. Testada? Ah, vai testar só quando eu dormir aqui. Gente, aqui tá com vento tão gostoso. Tá muito calor aqui, mas o vento que tá batendo aqui na frente, vocês não tem ideia. Ó, ó a rede balançando, ó, ó. Ai, que delícia. Vai, Rinaldo, chispa daí. Chispa que vai sentar e sou eu. Falava que eu estava na pior. Se isso for pior que pior. Gente, vamos ver um pouco de longe como ficou. Ó, casa de praia. Só nós mesmo, né, pra enfeitar a casa. Gente, isso aqui não é enfeite, é nosso lazer, tá bom? Ficou bonito, né? Babado. Ficou melhor que lá em cima, gente. Lá em cima, se nós colocasse a rede lá em cima, nós não ia sentar lá, gente. Ninguém, nós não vai lá em cima do ficar admirando. Ai, que mentira, meu Deus. Nós compor isso aí pronta, gente. Pronta. Então, primeira tarefa do dia realizada, rede colocada. Está morto já, amor. Obrigado. Gente, falou que tá morto já, que não aguenta fazer mais nada. Lavar um monte de coisa. Que delícia. Enquanto nós estamos trabalhando, a Laurinha tá tirando os cochilos da tarde. Olha que delícia. Onde que ela tá dormindo, gente? Olha que amor. E tá calor aqui, viu, gente? Tá muito calor. Meus amores, agora a gente quer mostrar pra vocês um presente que a gente ganhou da loja BabyTube. BabyTube. O que, que é esse presente? Pera é aí, uma... só um pouquinho só. Pessoal, ela tá sem roupinha porque a gente já vai dar banho nela, tá? Tá bom? Também tá muito calor. Tá
muito calor. A gente já vai dar banho nela. Deixa eu explicar o que é isso daqui, gente. Isso aqui é uma banheira ofurô. A gente queria muito já comprar uma banheira dessa pra Laurinha. E a gente ganhou da BabyTube. A gente tá muito feliz. Pra Laurinha? Pra Laurinha, você não cabe aqui dentro, não. Olha o tamanho dessa caixa, gente. A gente recebeu essa caixa pelo correio já faz mais ou menos uma semana. E a gente não abriu ainda pra abrir junto com vocês, gente. Fazer uma surpresa. Ofurô. O Instagram da BabyTube tá aqui no primeiro link da descrição, tá, gente? Clica lá no Instagram da BabyTube, segue eles lá. Você que tem interesse de comprar uma banheira, o link tá aqui na descrição do vídeo, tá? Eu tô aguentando, eu tô... Você já tá abrindo aí, faz uma semana que isso aqui tá quente. E a gente deixou pra abrir junto com vocês. Nossa. Vai, espera aí, amor, pera, eu vou virar a câmera. Abre, amor, abre. A banheira de ofurô, fia. Que linda! Nossa, que linda! E ela vai... Pessoal, vocês vão ver ela tomando banho. Só pra ver como que ela vai... reagir, gente. Será que ela vai gostar? Ela vai gostar. Olha que legal, tem vários... Vários modelos pra várias idades, ó. Ah, tem vários modelos. Que legal. Olha só, gente. Nossa, gente, é linda. Olha que tem um negocinho pra ela sentar, né? Vamos lavar ela e vamos colocar a Laurinha aqui. BabyTube ofurô, de 1 a 4 anos. Reginaldo, você não cabe ali. É porque tá muito calor? Pergunta pra Laurinha se pode. Pode. Fala, filha. Fala. O papai pode entrar no seu banheiro furô? Pode? Não, papai, não. É só minha. Aqui, gente, ó. Olha que legal. Você já tá aí curiosa, já via. Já fica o pezinho, gente. Epa! Vamos tomar banho agora, então. Vamos tomar banho. Pode ser porque eu não estou lembrando e pode ser que eu lembre no dia de comprar, tá bom? Então, se você viu que faltou alguma coisa em algum dos meus pratos, comenta aí embaixo, Anne, faltou tal coisa pra me lembrar de comprar no dia, tá bom, gente? Então, agora eu vou mostrar pra vocês. Meus amores, eu separei o cardápio assim. E aí, eu coloquei já os ingredientes aqui embaixo do prato, por quê? Pra mim ver o que eu preciso comprar, o que eu já tenho em casa. Ah, e também eu já deixei pra marcar aqui só o que vou comprar. Tipo, algumas coisas que eu já tenho em casa, como tempero, cebola, alho, eu não marquei, tá, gente? Então, aqui eu só marquei mesmo o que é mais preciso comprar. Aqui, gente, eu vou fazer uma lasanha, e essa lasanha não vai ser de carne, vai ser de frango, tá? Eu anotei aqui todos os ingredientes da minha lasanha. Eu vou fazer a lasanha de frango. Aqui eu vou fazer o arroz temperado, gente. Eu anotei também todos os meus ingredientes, ó. Eu faço meu arroz temperado assim, com bacon, milho, ervilha, palmito, azeitona, todos esses ingredientes aqui. Meu próximo prato é o nhoque recheado, gente. Eu vou fazer esse nhoque recheado como? Não é aquele nhoque recheado, que ele é recheado por dentro da bolinha do nhoque, sabe? Eu vou comprar, gente, a massa do nhoque pronta, entendeu? E eu vou rechear ele por fora. Depois dele pronto, eu vou rechear ele com presunto, mussarela, sabe? Azeitona. Então, esse aqui é o meu nhoque recheado. Aqui eu vou fazer uma maionese, que é aquela tradicional salada de maionese que não pode faltar, né, gente? Aí eu anotei os ingredientes da salada. Então, também não sei se eu esqueci alguma coisa. Se você acha que eu esqueci alguma coisa, comentem aí. Olha os meus ingredientes. Essa folha aqui, gente, é o meu cardápio dos pratos principais, entendeu? São quatro pratos principais, esses aqui. Aí aqui vem, eu coloquei aqui, gente, vai ser o quê? Tipo a mistura, né? Que eu vou comprar o peru e a carne assada. Essa carne assada, gente, eu tô em dúvida de quê? Ou eu vou fazer ela no forno, recheada, com bacon, sabe? Pimentão, azeitona. Vou fazer ela recheada, enrolar ela num papel alumínio e colocar pra assar no forno.
Ou, gente, eu vou fazer carne assada como churrasco, entendeu? Na churrasqueira. Estamos em dúvida ainda, porque como tem muita coisa pra assar no forno, então eu estou pensando em fazer essa carne assada na churrasqueira. Vamos ver ainda. Eu ainda não tenho certeza de como vamos fazer essa carne assada. Aí, gente, de tira-gosto e petisco, eu coloquei aqui salame, mussarela em cubos e azeitona. Também estou sem ideia, gente, de tira-gosto e petisco. Se você tem alguma ideia também, comentem nos comentários pra mim, tá bom? Aqui, como frutas, eu vou colocar só abacaxi, morango e pêssego em caldas. Por quê, gente? Eu não quero colocar manga, banana, sabe? Eu não quero colocar maçã na minha ceia de Natal. Vou colocar só isso daqui, porque eu acho que é o que as pessoas mais pegam pra comer, essas frutas aqui. Aí, de sobremesa, gente, eu vou fazer um doce de abacaxi, que eu amo esse doce de abacaxi, faz muito tempo que eu não faço. Então, eu vou fazer esse doce de abacaxi e uma gelatina cremosa, que eu vou mostrar pra vocês como que eu faço a gelatina cremosa. E o doce de abacaxi também, eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. E também, como sobremesa, eu vou colocar aqui o panetone. Eu ainda não sei se eu vou ter tempo de rechear esse panetone, como eu fiz um vídeo pra vocês. Se eu tiver tempo, eu vou rechear ele. Se eu não tiver tempo, eu vou comprar um recheado e vou colocar na minha ceia, tá bom, gente? Então, esse é o meu cardápio para a ceia de Natal. Como eu disse pra vocês, talvez eu acrescente ou talvez eu tire alguma coisa, tá bom, gente? Lembrando que poderia sim, gente, ter muito mais coisas, muito mais pratos. Mas eu estou sozinha, gente. Só eu que vou cozinhar, entendeu? Então não tem como eu fazer 6 pratos de entrada, 6, entendeu? Não tem como. Eu vou fazer só 4 pratos principais. E aqui o tira-gosto, frutas, a sobremesa e as carnes, né? Que são as misturas, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado aqui do meu cardápio provisório. Meus amores, a gente veio aqui compartilhar com vocês uma coisa que aconteceu, que a gente até ficou sem graça, entendeu? É, a gente mora aqui num loteamento novo, entendeu? Loteamento novo significa o quê? Que é várias casas, que ainda tem um monte de casa para vender. Então tem algum, tem uns 15 vizinhos, vamos supor assim. Aí o que que acontece? A gente cumprimenta os vizinhos, tudo, sabe? Fala oi, tudo bom, tal. Bom dia, boa noite e tal. Tenta pegar uma amizade. A gente tenta pegar uma amizade, entendeu? Porque como eu morei em São Paulo, fui criado e nascido lá em São Paulo, as pessoas de São Paulo são muito de fazer amizade. Na cidade da Anne também é muito de fazer amizade. Então a gente quer fazer amizade aqui. E o que que acontece? A gente saiu lá pra fora, aí o vizinho de frente chamou todos os vizinhos da rua, dessa rua nossa e da rua de trás, para um churrasco dele, entendeu? E não chamou a gente. Aí eu te pergunto, é mó deselegância, né? Aí eu te pergunto, o que que a gente fez? O que que a gente fez, mano? Nada, gente, porque não sei, o povo não vai com a nossa cara. Não vai com a nossa cara, mas tudo bem, tudo bom. Aí o que que eu fiz, gente? Eu peguei, fui no mercado, de raiva, comprei pão, o quê? Pão, sanduíche, hambúrguer, tomate, queijo. E vamos fazer um lanche, vamos comer. Por quê, né? Não é só porque estão comendo churrasco que ela vai comer arroz e feijão, né? Não, ela vai comer lanche. Vai comer quatro. Não, eu vou comer três duplo, assim, com dois hambúrguer cada. Eu comprei um hambúrguer de frango e outro hambúrguer de carne. Então para de falar e vamos comer. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without.
gente, nossos lanches estão prontos. Eu não sei se eu vou ficar só nesse, mas por enquanto eu vou fazer só esse. Depois, se eu quiser, eu faço mais. Vou mostrar aqui pra vocês a lógica do meu lanche. O lanche do Reginaldo tem 2 hambúrguer, 1 de frango e 1 de carne, cada um, certo? E mussarela, e o tomate, e o pão. O meu eu fiz diferente. O meu eu coloquei um pão, aí eu coloquei um hambúrguer com tomate, depois outro pão, depois outro hambúrguer com tomate e outro pão. O meu é diferente dele, entendeu? Então agora, gente, bora comer esse lanche aqui. Tá servido, meu amor? Amor, você fez aquele lanche que eu te pedi? Qual? É assim, ó. 2 hambúrguer, queijo, molho especial, cebola Pix e um pão com gergelim. É Big Mac. Não, amor. Não. É o Big Mac da Anne. Olha, amor, tá derretendo tudo, hein? Amor, tá caindo tudo, ó. Não. Amor, sabe, ó. Eu não vejo a hora de comer, né? Só que falta só dar uma amassadinha, né? Não tá tem, amor, a chapa pra prensar o lanche. Ele tá assim, ó. Tá meio torto. Vamos comer. O importante é que tá gostoso, gente. O importante é que tá gostoso. Aí, gente. Meu Deus, tá meio torto, meio caindo, meio cabisbaixo. Meio torto tá eu. Vamos comer, vai.